Kelly. Ah, oi, Danny. Oi, senhor Lopert. Ah, olá, Manny. Vamos, amigos. Daí quando o Manny chegar, a gente pula e grita: surpresa! Mas não queremos assustar o Manny. Ele não vai se assustar, vai ficar feliz. É claro que vai ficar feliz, é o aniversário dele. Ei, Squeezy, pode me dar uma mãozinha? Que tal um dentinho? Oh, cuidado aí, minha amiga. Feliz aniversário, Manny. Nossa, obrigado, ferramentas. Feliz aniversário, Manny. Muito obrigado, vovozinho. Tenho uma surpresa pro seu aniversário, Manny. Uau, mas é lindo. Que é isso, hein? É uma pinhata. O quê? Uma pinhata. É um jogo que é jogado em todo tipo de comemoração, especialmente nos aniversários.